treino aqui no local dos jogos. O que já deu para perceber da quadra, do espaço que tem aqui, tudo? Influência para os atletas, tudo? Não. O lugar é muito bonito. A arena é muito bonita. Grande. A quadra está rápida, né? Muito rápida. Está rápida, como eu já a bola é sempre que se joga aqui, Wilson vai ser o que é uma bola pesada que ajuda um pouco em relação à velocidade da quadra, deixa a quadra não tão. Minimiza um pouco a velocidade da quadra. Mas é isso, é uma coisa que a gente já estava esperando. A quadra não ia ser muito lenta em função da maneira como os jogadores da Mecânica jogam, muito em função do saque. E estamos aí. Nos adaptando pouco a pouco já, o pessoal está ainda treinando aqui. O Tomás já treinou, o Thiago já treinou. Então, pouco a pouco a gente vai se adaptando, né? Esses detalhes aí da quadra mesmo, da velocidade, etc. Até nas últimas duas Copas Davis a gente jogou em casa, né, com o piso que a gente escolheu, e era ainda não era grupo mundial. Agora grupo mundial. Com o piso escolhido pelo adversário, na quadra do adversário, com a torcida adversária. Muda o que em relação à preparação de uma para outra? Muda muita coisa? Em relação à preparação não muda muito, né? O que muda são as características de jogar. Como tu falaste antes, as duas vezes anteriores jogamos em casa, né? na quadra que a gente escolheu, no local que a gente escolhemos, com a bola que a gente escolheu. E a gente tem que vir e se adaptar a uma escolha feita pelos americanos. Mas é uma escolha que previamente a gente já sabe, né? Não exatamente até chegar aqui, obviamente, jogar, mas já tem uma ideia bem próxima em função da maneira como eles jogam, como eu falei antes, né? Que a quadra não ia estar tão lenta como não está. Mas também é uma quadra que em 2, 3 dias todo mundo tá tranquilamente adaptado. É uma quadra também muito rápida e que, né, difere muito, que fica muito longe do que está acostumado a jogar. Então agora esses 3, 4 dias pela frente que a gente tem é batalhar, ficar o máximo de tempo dentro da quadra para chegar na sexta-feira e estar tudo em cima.